tava querendo me ter 07, caralho. Anda pra porra essa porra. Caralho, mas anda bem, fiote. Ah, tá. Louca, da hora, curti, hein. Anda pra porra. Que bonito, hein? Não tinha visto de perto, não. Você vindo ali atrás, eu falei, ou é uma XJ ou é MT-07. Você vê na pegada, caralho. É. Da hora.